flaps full, landing checklist. Cabin crew advised, auto thrust to speed. Auto brake medium. Eco memo landing no blue. Landing checklist completed. Terrain. 500. 400. 100 above. Minimum. Continue. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. 5. Spoilers. Reverses the cell. It's 20 knots. Mono brakes. Press disarm, radar off, predictive wind shear off, wind engine mode selector is normal, flaps are retracted, APU start. After landing, checklist completed.
brakes. Two. Parking checklist, APU, bleach on, hydraulic all off, engines off, safety belts off, exterior lights off, fuel pumps off, parking brake and chocks set, GPS okay, primary check, FMA nav blue okay, check it. Channel checklist completed. Para essa etapa aqui a gente vai de Chapecó para Guarulhos. Essa é a nossa rota. Vou só voltar aqui os combustíveis que a gente está usando, 6.200 total, já abastecido e carregado. Então Chapecó a gente sai aqui e vai para a pista 1-1 para decolagem. Um pequeno vento de calda aí, mas também tranquilo para saída. Já setados também nas frequências do de saída 1.16 decimal 10, né, para Chapecó. E aí a gente prossegue com essa saída nessa proa de crete aqui, mas vai sair até direto para outro ponto. A gente vai para Guarulhos, lá tá operando a 27 no momento. A gente pousa com o Vitor lá. Então a IAC vai ser o ILS Vitor da pista 27 direita. Para a seta esquerda, aliás, né? Chegando aqui por Ansug. A gente tem que estar 190 nós com o flap já selecionado para pouso, descendo até a altitude de 2750. A gente confirma depois se vai continuar ainda esse procedimento. Para Guarulhos também a nossa chegada vai ser a User Uno Bravo. Então chegando por Santos aqui, continua a descida, Covila, e depois segue para Ansug, que é o nosso início do procedimento lá. Vou deixar ela também aqui em stand-by. Então vamos pro nosso checklist. Cockpit preparation completed, gear pins and cobbles removed, signs on and auto, adjust is nav, confirmando aqui nav, fuel quantity 6.2. One já, né, que já estava consumindo por conta da PU que está acionada. Pumps are on. Take off data set, já está tudo setado no FMC. Bar reference set 1014 and cross check. Então, já podemos prosseguir, já pedimos autorização, já está autorizado. Push já está aqui na frente também. Então Windows and doors closed, checado aqui no beacon on. Set, thrust levers, idle e parking brake, release. Então já podemos iniciar aqui. Starting engine 2. Stable, normal, off, flaps one, down 0.5, confirm 0.5, break down, check, back já vai entrar, control, start the bar, ok, after start checklist. ITIs off, become status check, pitch trim set, weather trim check 0, ground equipment ok, removed, clear, hydraulical yellow pump tá off, e cross bleed off. After start checklist completed, então a gente prossegue agora o táxi até a ponto de espera da pista 1-1, sem muito segredo aqui, só seguir pela principal aqui, depois da nossa decolagem. Só confirmar o chute de transição.
position altitude is 5,000. Swapping your taxi, keep controlling. Ground TAM 155, request taxi. TAM 155, taxi to runway 29er, yep. Via runway 29er, TAM 155. TAM 155, contact tower on 126. Decimal zero. 126, decimal zero, TAM 155. Tower, TAM 155, holding short, runway 29er, ready for departure. TAM 155, line up, runway 29er. Lining up, runway 29er, TAM 155. Pedro 29, message, check, question out, 15, para 19. Pedro, share, later. Auto brake max TO config. Kevin, we'll prepare for departure. TAM 155, wind 320.14, runway 29 and clear for takeoff. Runway 29 and clear for takeoff, TAM 155. Before takeoff checklist, flight controls check, flight instruments check, briefing confirmed, flap settings config 1 plus F, V1, VR, V2, flex temp 132, 32, 33, and flex temp 44. ATC set, coming on takeoff, no blue, landing after takeoff, before takeoff checklist completed. Start, so take off 50%. Stable. Land, flex 44, SRS, auto thrust above.
0, speed check, flaps 0. After takeoff checklist. Landing gear up, flaps retracted, packs both on. RFS set standard, and after takeoff climb checklist completed. 1-3 decimal 1. Roger, 2 AM 155, with you passing flight level 57 for flight level 80. KAL 155, radar contact cleared by the India 9, Bravo India 1 Alpha, departure climb 2, flight level 200.